Qual o papel da inteligência artificial na educação? A IA não é o futuro, como a gente vê nos filmes de ficção científica, mas é sim o presente. Estamos imersos nela sem perceber, inclusive na educação. A maioria das redes sociais e sites que navegamos utiliza a inteligência artificial para direcionar serviços e produtos e prever ações futuras e cenários que ainda não aconteceram. Mas a IA não passa de um modelo estatístico programado pelo homem e também alimentado por ele. Exemplo, quando a gente conversa com atendimento ao consumidor via internet, aquele avatar, aquilo é um sistema simples de IA que vai se alimentando com os nossos dados e assim prevê as respostas que tem a nos oferecer. Agora, um dos lados preocupantes da IA diz respeito à nossa privacidade. Todo modelo de IA se alimenta de dados. Milhões deles. E apesar de protegidos por leis, nossos dados são hoje a principal moeda de compra de serviços que a gente pensa que adquiriu de graça na internet, como um novo e-mail. Pagamos com a privacidade. A inteligência artificial traz novos desafios éticos e a educação não pode ficar fora desse debate. Então é hora de entrar comigo e com os estudantes do LabMe na Idade Mídia. Vamos compreender as oportunidades e os riscos da inteligência artificial, junto com convidados muito interessantes. Uma jornada da escola, da comunidade e das mídias na construção do aprendizado. A educação está pronta para a inteligência artificial? Assim como o petróleo foi a base do século XIX, a computação foi a base do século XX, a IA tem tudo para ser a base do século XXI. Porque eu vejo muito ainda uma polarização assim, né? Os que demonizam a inteligência artificial, não vamos usar, vamos continuar com os nossos livros de sempre. E os que, tipo, vai ser tudo inteligência artificial. Eu fico pensando como a escola pode trazer esse debate. Se isso for debatido muito antes, né? Tipo, no nosso processo de aprendizagem com crianças, adolescentes, o quanto que as pessoas podem fazer o bem com a inteligência artificial? O quanto a gente ia ter ideias inovadoras para utilizar isso de uma forma extremamente positiva? Então, talvez a máquina, né, a inteligência artificial, possa ficar responsável por aqueles pontos que são mais burocráticos, que levam muito tempo humano para ser feito, assim. E aí as coisas, os detalhes, né, podem ser cuidados com mais... com mais tempo mesmo. Então, professores podem ter um tempo de ficar mais com os alunos, de oferecer uma informação, um aprendizado com um tempo mais individualizado mesmo, assim. Eu tenho certeza que através daqui a algumas décadas ela vai poder prever os comportamentos dos alunos através dos dados. Ela vai poder saber o que aquele aluno gosta realmente de aprender, qual é a melhor forma, qual é a melhor didática que é melhor para usar para aquele grupo de aluno para poder eles aprenderem o assunto, o conteúdo. Para aprendizagem, a inteligência artificial é maravilhosa. Mas ela requer, sim, uma educação midiática que responda às questões da privacidade, do pensamento crítico e outros pontos que, nos quais a educação midiática ou a educação para as mídias está conectada. Se a gente tem um contato com esse novo tipo de linguagem, porque é um novo tipo de linguagem que vai estar cada vez mais presente e que tem o principal intuito de auxiliar a gente nesse ambiente que a gente, por vezes, sente que não tem controle nenhum, ele pode ter essa formação crítica da gente saber o que a gente está produzindo, o que a gente está recebendo. Eu sinto que é impossível a gente não ter os nossos dados aí disponíveis na internet. Mas eu acho que, com essa entrada massiva do IA na nossa vida, eu acho que o mais importante a gente ter, a gente saber como que é essas empresas estão lidando com os nossos dados. E aí entra a comunidade cobrando políticas públicas que coloquem regras mais claras de proteção de dados quando se tratam de inteligências artificiais voltadas ou utilizadas dentro da educação. E isso é o nosso papel como cidadão, cobrar essas políticas e fazer com que elas sejam cumpridas nos espaços de educação. Não só nos espaços que têm crianças e adolescentes, mas nos espaços de ensino superior também. Uma máquina pensa. Quando se fala
em inteligência artificial, logo vem na cabeça aqueles filmes dos anos 90 e anos 2000. Quem nunca assistiu a franquia do Exterminador do Futuro, O Homem Bicentenário, entre outros que abordaram a IA em seus enredos? Aqui está uma estação que você pode gostar. A todo momento, tudo que eu faço fala um pouco sobre mim. Até mesmo quando resolvo não fazer nada. Nos últimos tempos, estou escutando muito Chassal, que é um pianista francês que faz uns sons experimentais. Conheci através de uma playlist que a plataforma cria baseada na atividade que eu tava na época. Imagina, ela leu meu forró, meu reggaeton, minha tarraxinha, axé, hip hop, rap, funk, soul. E o meu caríssimo ajudante, o algoritmo, me apresentou essa obra de arte que é Big Sam. Cada escolha sua é uma informação nova para mim. Basta você me dizer o que está interessado em aprender, que me transformo na melhor assistente do mundo. Depois das primeiras escolhas, você nem precisa me pedir. Eu já sei do que você gosta. É como saber exatamente quantas colheres de açúcar você coloca no seu chá só te observando. Meus algoritmos aprendem rápido com você. Posso multiplicar seus saberes, se você me guiar para isso. Notei que você anda muito cansada, sem descanso. Que tal umas aulas para melhorar sua paciência? Esse curso é muito parecido com aquele outro e pode contribuir com seus estudos. Esse podcast é muito a sua cara. Sou revolucionária e mais real do que você imagina. Se meu uso será saudável ou não, só depende de você. Mas de qualquer forma, sou um caminho sem volta. No Idade Mídia em Debate de hoje, para conversar sobre a inteligência artificial na educação, a gente recebe a professora Dora Kaufmann, que é economista e é professora do programa TID, da PUC São Paulo. Dora, é um prazer enorme ter você aqui com a gente. Muito obrigado, Ali, pelo convite. É um prazer enorme. O quanto a inteligência artificial já faz parte da nossa vida e a gente não percebe muito? Na verdade, é sempre uma surpresa, porque as pessoas, em geral, não sabem, porque é natural não saber, né? É que a inteligência artificial está por trás de praticamente todos os apps e todas as plataformas que a gente usa hoje, né? É o que se chama modelo de negócio, porque elas extraem informações de grandes conjuntos de dados. Então, toda a interação que a gente... Agora, por exemplo, nós estamos aqui produzindo dados, né? Porque toda a interação, ou através de um dispositivo digital, ou através de um meio digital, a gente está gerando dados todo o tempo, né? E para onde vão esses dados? O que é feito desses dados? Não é simples, é bem complexo essa situação, porque é isso. O que a gente faz? Eu estou aqui conversando com você e eu vou ficar pensando o que vai acontecer com meus dados. Então, na verdade, ela não tem nada a ver com o que mostram os filmes de ficção científica, e ela está presente nos assistentes virtuais também, né? Alexa, Siri, todas essas grandes plataformas e pequenas, todas funcionam com inteligência artificial. Agora a gente vai ver na prática, na escola SESC do Rio de Janeiro, como os alunos do ensino médio estão enfrentando esses desafios impostos por ela. Na prática. O primeiro passo foi a formação de um clube para popularizar o tema na escola. E no primeiro semestre de 2019, começa com alguns encontros, né, para a gente falar do que é possível com o IA, qual é a tecnologia que está por detrás. Aí que foi a percepção que eu notei que, se eu fosse pelo caminho de trabalhar IA por meio de robótica educacional, poderia ser uma estratégia interessante, porque o jovem, né, o adolescente, o adulto, tem um fascínio por robô, as pessoas curtem a coisa do robô, né? É uma coisa. Falei, olha, a gente pode desenvolver um robô. Então, fizemos o projeto do robô no Espaço Maker, começou com um protótipo de papelão, o primeiro robô, depois ele virou meio que um caixote, né? E 2-3 meses, que ele chegou nessa versão final, tem até aqui um
robozinho aqui atrás de mim, ó, tem um Frank aqui. Mas o que eu notei é que, em paralelo, a reflexão sobre os impactos da tecnologia também foram muito importantes. Queria saber se os seus alunos, enfim, o universo escolar, ele já está preparado para receber ou para reagir de maneira ética aos impactos que a IA traz no dia a dia. Como você percebe isso? Os alunos não sabiam, não faziam ideia, em geral não faziam ideia do que a inteligência artificial estava no cotidiano deles, mas eles pegam muito rápido a ideia, porque eles têm muita familiaridade com como é que funciona essas plataformas, a quais eu me referi anteriormente, né, esses aplicativos. Então, começa a explicar e eles já entendem. Eles só não sabiam que aquilo tudo que eles estão, que eles lidam no cotidiano, né, como é que funcionam essas plataformas, era fruto da técnica de inteligência artificial. E essa discussão tem que existir dentro das escolas. Tem que estar, o educador, o gestor da escola tem que estar muito consciente, e porque na relação que ele estabelece, no momento que ele recebe a plataforma, ele tem que estar, ele tem que saber o que, que vai acontecer, e essa consciência é imprescindível para o gestor da escola. E no Fora da Curva de hoje, a gente vai escutar um pouco o Luiz Junqueira, que é um empreendedor nessa área de tecnologia e educação, que criou uma plataforma de letramento baseado em inteligência artificial, que gera dados para os gestores públicos. Vamos para o Fora da Curva. A inteligência artificial vai ajudar a melhorar a qualidade da educação. Imagina um aluno ou uma aluna, em todo o seu processo de construção pedagógica, imagina todos os textos que ela deixa registrado ao longo de sua aprendizagem. Pensando em inteligência artificial, ela precisa que esses dados sejam modelados com intenção pedagógica aqui dentro desse universo educacional. Isso significa mexer no fluxo dos alunos para facilitar essa aprendizagem. Isso significa mexer no fluxo dos professores também, de como que esses dados alimentam o sistema, de como ele pode tomar decisões estratégicas baseadas neste modelo. As famílias, os responsáveis, a gente já sabe que fazem parte. E falando em diretores, gestores, nas diretorias de ensino, nas superintendências, nas secretarias de educação, toda essa rede ela precisa estar sendo abastecida e influenciada e ajuda a fazer com que as conexões desses dados possam ser utilizados para tomada de decisões estratégicas, de política pública. Você acredita que a educação tem que ter uma resposta ética a essa chegada? Se um filme tem uma indicação que não é adequada para o assinante do Netflix, tudo bem, o máximo é você assistir um filme que você não gostou. Agora, na área de educação, na área de saúde, as implicações do ponto de vista ético, de fato, nas pessoas, é muito mais grave, né? Então, a única saída é, de fato, os gestores, né? Eu acho que tem que começar por aí, porque exigir que os pais tenham essa consciência, que os alunos tenham essa consciência, é muito mais difícil, né? Eu acho que o MEC, por exemplo, que é o Ministério da Educação, tinha que estar envolvido nessa questão fortemente, tinha que estar diretrizes sobre como usar, regulamentar como usar a inteligência artificial no campo da educação, né? E levantar esse debate com as escolas, com as universidades, com centros de ensino em geral. Muito obrigado, Dora Kaufmann, pela sua participação aqui no Idade Mídia em debate de hoje. Obrigado, Ale. A realidade é que nada é de graça na internet. Quando a gente usa um serviço, a gente paga com os dados. Esses dados alimentam um sistema de IA que traz benefícios e também desafios. Por isso é importante que a cultura digital seja amplamente explorada nos currículos das escolas. Os estudantes têm que saber como esses sistemas funcionam. Por outro lado, há muitas oportunidades nas chamadas plataformas adaptativas para a gente aprender de maneira personalizada. Resta sempre saber qual o preço que elas vão nos cobrar. Eu aguardo você no Idade Mídia da semana que vem. Até lá!